manifestação Sim. é abordado, isso não é o cerceamento, é o direito de livre manifestação? Não. A partir do momento que ele está trafegando de maneira lícita, sem ter nada que o impeça de trafegar, a partir do momento que ele foi passou perto de um militar, foi sentido um odor de maconha, foi feita a abordagem e encontrado maconha dentro. Teve odor. Meu amigo, aqui, eu estou respondendo. Eu não estou falando. Alguém falou que ele fumou maconha? Alguém disse aqui que ele fumou maconha? Não, continua. Alguém disse? Foi encontrado maconha. Espera. Foi encontrado maconha dentro do veículo que ele estava dirigindo. Então, a partir desse momento, tem toda a autonomia para a gente poder parar e fazer a abordagem dentro do veículo dele, ok? A quantidade nós ainda estamos verificando aqui, ok? Isso é muito feio, velho. Não Feio veio o quê? no carro fazer uma coisa dessa. Nós encontramos maconha dentro do veículo. Vocês pararam o carro da manifestação, vocês pararam a nossa E pode usar maconha? Pode? Pode. Velho, não tava fumando. Não foi A manifestação, ela continua normalmente. A manifestação, ela continua normalmente. O carro parou. A O carro parou. E o carro estava com o quê? Ah, vocês pararam por quê? Qual que foi o sentido de A parar? maconha estava dentro do veículo. Foi localizada dentro do veículo. A maconha? Mas O advogado que está aqui que está acompanhando. Vamos continuar, né? Vamos continuar. Quem é habilitado para a gente liberar o veículo para a pessoa? Ah, para levar o veículo embora? Tem um habilitado aí para indicar pra gente agora? Não, eu pergunto. habilitado, né? É, coletivo, um habilitado para condução do veículo, categoria B. Alguém? Tá na mão.